Muito bem, pessoal, sejam bem-vindos novamente aqui ao nosso canal. Gente, estou passando aqui rapidamente, bem rapidinho nesse vídeo, conforme vocês sabem, que meus vídeos são curtos, são objetivos, sempre rápidos e claros, tá bom? Mas é sempre esclarecedores. Então, gente, olhem só. Eu venho aqui falar com vocês especificamente, eu estou recebendo muitas perguntas de vocês, tá? A respeito aí dos bloqueios que estão acontecendo no Bolsa Família. Muita gente está perguntando por que que está acontecendo esses bloqueios em massa. E se em abril vai acontecer esses mesmos bloqueios, ou seja, as mesmas pessoas que foram bloqueadas agora em março vão ser bloqueadas em abril. Gente, a princípio, né? Vou deixar aqui tudo do iniciozinho para que vocês compreendam. A princípio, esse bloqueio aconteceu de forma equivocada, certo? Ele estaria programado para ser bloqueado em abril. Só que aí, por um erro, por uma falha técnica do Ministério do Desenvolvimento Social, acabou que bloqueou os beneficiários antecipadamente, tá? E algumas pessoas estão perguntando se em abril as mesmas pessoas que foram bloqueadas vão ser bloqueadas novamente. E a resposta que eu trago para vocês é que, entre aspas, sim, tá, gente? Sim. Por que entre aspas? Porque grande parte desses beneficiários são famílias unipessoais. O governo está focando em famílias unipessoais, aquelas pessoas que declararam morar sozinhas quando de fato não moram sozinhas, tá bom? Aquelas pessoas que informaram que têm uma renda um pouco baixa, quando de fato o governo identificou que a renda dela ultrapassa essa renda. Então, essas pessoas vão ser pegas, na verdade, através de um cruzamento de dados. Porque, gente, existe um cruzamento de dados, não tem como escapar. Então, essas famílias, né? Não estou dizendo que vai ser todo mundo. Porém, muitas pessoas que foram bloqueadas agora em março serão bloqueadas em abril. Certo, gente? Teve pessoas que ignoraram a mensagem lá de averiguação. Muita gente que recebeu a mensagem de averiguação e simplesmente ignoraram, porque o governo precisa saber se realmente você precisa do seu benefício. E se você não tem nada a temer, você vai comparecer até o CRAS, vai informar: olha, eu moro sozinha, eu não tenho essa renda, eu não trabalho, ou eu faço bico, enfim, gente. É preciso que a pessoa passe a informação correta. Então eu sempre falo, gente, é importante vocês passarem a informação correta, porque o governo está fazendo um cruzamento de dados e não adianta ninguém mentir, tá bom? Então, assim, não é generalizando, não são todas as pessoas que vão ser bloqueadas em abril. Por exemplo, teve bloqueios agora em março que foi bloqueio indevido. Foi bloqueio de mãe de família que tem ali 3, 4, 5 filhos que precisam realmente do benefício. Então, essas famílias que tiverem dentro dos critérios não serão bloqueadas, não. Agora, o foco do governo é as famílias unipessoais. Então, vocês podem prestar bastante atenção, certo? Se veio ali no seu extratozinho pedindo para que você atualize o seu cadastro, compareça até o CRAS. Vai lá, comprove que você realmente é unipessoal e que você precisa receber esse benefício, tá bom, gente? Então, eu vim esclarecer aqui essa dúvida para vocês, porque eu vi que tem muitas pessoas aí já preocupadas com o pagamento de abril, né? E as atualizações de abril, elas devem começar ali próximo do dia 7, dia 8, já deve ter alguma informação constando no aplicativo. Então, se você não tem o que temer, pode ficar tranquilo que você não vai ser bloqueado do seu Bolsa Família. Tá certo? Gente, eu gostaria que você compartilhasse esse vídeo, tá bom? Se inscreva no canal também, se você ainda não faz parte aqui do nosso canal, é importante você se inscrever no canal. E se você tiver outra dúvida, deixe registrado aqui abaixo no campo dos comentários para que eu possa trazer mais conteúdos aqui para vocês. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço a todos e até os nossos próximos vídeos.